sou apaixonado pelo esporte, sou esportista e estou sempre acompanhando quando posso. Eu tenho um simulador em casa, parecido, mas nunca tinha usado óculos. O óculos é muito legal, uma experiência diferente, né? Principalmente para eu que uso óculos dentro do próprio óculos, mas depois que adaptou fica tranquilo. É muito melhor do que o simulador com a tela normal. E eu vim para conhecer um pouco, porque eu nunca tinha ido num simulador desse. E no meu curso tem essa coisa da computação gráfica. E é uma área, assim, super tendência. E eu vim para conhecer um pouco mais. Sentir como é que é pilotar um carro.